Esse aí deu o que falar, hein? E esse ano teve o... a China de novo, né? A China tá construindo a sua estação espacial. Uma outra, né? A China já teve duas estações espaciais e ela está construindo uma nova agora. E esse aí foi o lançamento do módulo Tianhe, que é o módulo central da estação espacial chinesa, nesse foguetão aí, o famoso Longa Marcha 5 lá da, da agência espacial chinesa, tá? E por que que isso aí deu problema? Bem, ela levou o negócio tá lá em órbita, já teve duas tripulações, tá? Aliás, né? Agora, enquanto a gente está aqui conversando, tem uma tripulação lá na estação, os taikonautas, né? Chinesinhos estão lá e, e ela já foi. Já e teve ela já... outro módulo também. Já teve um outro módulo, já teve tripulação e tudo. Por que, que eu não falo disso? Porque isso aí não foi notícia. Notícia foi esse aqui. Por quê? <laughs> Não sei se vocês vão lembrar do foguete chinês desgovernado que ia se chocar com a terra. É esse cara aí, ó. É o, o módulo o está, estágio, né? O estágio. Está vindo uma parte do foguete desgovernado da Exatamente. China em direção à Terra. É o esse segundo, esse estágio central aí que a gente fala, porque esse foguete ele tem esses boosters do lado, né? Esse estágio central aí é que ia cair desgovernado em algum canto. Aonde? chegaram a cogitar até que ia cair no Brasil, né, na época, né? Se não me falha a memória. Exatamente. E foi um negócio assim desesperador, a galera ficou desesperada, o que que é agora? O que vai acontecer? Vai acabar o mundo. Aí já começa, pô, a China não ficou contente em mandar vírus, agora tá mandando um foguete na nossa cabeça, e não sei o quê. Galera, pensa em primeira coisa, que vocês têm que pensar é o seguinte, qualquer coisa que vai cair na Terra, a superfície do planeta 70% é água. Então a chance de cair no mar, no Oceano Índico, Pacífico, Atlântico, Índico, é muito maior do que cair alguma coisa em terra. E cair na cabeça de alguém ainda, a chance é menor ainda, tá? É menor ainda. Mas o que acontece? A imprensa gosta, né? Então você colocar assim uma palavra. Módulo chinês cai desgovernado na Terra. Pô, isso aí chama atenção pra caramba, né? Não, todos os sites comentaram isso. E, tipo assim, sites que nem acompanham a questão de lançamento de foguetes, porque acontece também com o nosso amado Falcon 9. Isso aí. Entendeu? De v, o Booster e, assim, desgovernado como? É, tem uma, é traçado uma rota, tá? É, inclusive todos esses boosters é, têm uma rota prevista para cair. Tem até um local no Pacífico né, que é considerado o cemitério tá, de, de foguetes, que é onde cai os, os segundos estágios dos foguetes. É, eu não sei porque ah, criou-se isso muito, eu acredito por causa da China, porque eu não vi a mesma isso, com. Aconteceu também com o Falcon. Só o fato de ser a China, isso todos os sites começaram a falar e foi. E como você comentou, né? A maior parte do nosso planeta é água. A chance de cair em terra é mínima. E no Brasil. Menor ainda, né? Claro. E na cabeça de alguém, menos ainda. É... Mas por quê, né, que teve tanto falatório em cima disso aí? O negócio é o seguinte, esse módulo da estação ele era muito pesadão, tá? Então, esse estágio aí, ó, principal aí no meio que impulsionou esse módulo, eles fizeram um negócio que na astronáutica o pessoal chama de full thrust, que ele gasta todo o combustível dele para levar. Quando o negócio é muito pesado, você não, não tem economia, você tem que gastar tudo. E quando você gasta tudo, você fica restrito a manobras na hora de voltar para a Terra. Isso que quer dizer o desgovernado, tá? Isso que quer dizer o desgovernado é isso. Mas o pessoal chinês sabia mais ou menos onde ele caiu, sabia que ele ia cair no mar e tal, que não ia ter coisa nenhuma. Tem um agravante aqui no caso desse foguete do Longa Marcha 5, porque alguns meses antes, é um Longa Marcha 5 que foi lançado, aliás, um mês antes não, em 2020, na na Xangai 5, o módulo dele, esse, esse booster dele, caiu na África. Numa aldeia lá e tal. Então, o pessoal falou: ah, lá vem ele de novo, vai cair de novo e tal, não sei o quê. Mas o desgovernado quer dizer isso aí. o negócio que o pessoal junta as palavras, né? E aí faz aquela, aquele auê todo. Eu cheguei a dar entrevista até em televisão falando isso aqui. E o Alexandre, que teve aqui, né? É o recorde de live do canal dele, é transmitindo a queda do, do... foguete Porque aí, desgovernado. <laughs> o que aconteceu? Ia cair, não ia cair na terra, ia cair. Tudo que sobe, volta, galera. Um dia volta, entendeu? Então, ia cair. Só que a gente não sabia onde que ia cair. E, o, e tem sites que eles ficam meio que calculando a trajetória e tal, não sei o quê. E o Alexandre teve que, ele até contou essa história, né, do, do Que ele abriu a live ali, na hora que ele viu, tinha cento e não sei quantas mil pessoas assistindo a live dele para saber onde que ia cair o, o, o booster. E aonde que ele caiu? Caiu ali pelo Oceano Índico e tal. Sabe? Na verdade, a gente nem sabe direito aonde que ele caiu. Mas caiu lá no meio do mar, não aconteceu Mas em nada terra não caiu, porque se tivesse caído... Em terra, não caiu, não feriu ninguém, mas foi um negócio aí que durante pelo menos uns 15 dias ficou muita gente falando, todas as televisões, igual a Nete falou, né? Sites, a televisão, jornal, os caras que nunca nem sabem nem o que era um foguete começaram a falar do foguete chinês governado que ia arrebentar o planeta no meio. Né? não e o pessoal revoltado sabe muito xingando a China e que isso que aquilo e criou-se também um medo generalizado é, tá é uma xenofobia gigante aí com com esse negócio entendeu ah porque o chinês ah, não estava contente com o vírus agora quer mandar o foguete também e tal e aquela coisa né então assim é bem complicado e mas no final deu tudo certo e foi até bom aí para Alexandre grande Alexandre aí que ganhou inscrito pra caramba é. e bateu todos os recordes de live aí dele com transmitindo a volta do, do booster aí. A queda desgovernada. A queda desgovernada do Longa Marcha 5, tá? E, e como a gente falou, a estação hoje ela já está maior, já tem uns módulos ali, já recebeu tripulação e a ideia nesse negócio de estação espacial é que a China tenha dela, a Rússia tenha dela... A ISS, provavelmente, ela vai virar uma estação privada. E os Estados Unidos, junto com o Canadá, com a Europa, vai ter a Gateway lá na órbita da Lua. Se tudo se desenhar aí como está mostrando para todos nós, né? Acho que é isso, né? Sim. Do Longa Marcha é isso aí. É. Muito bom.